Uau, seja todo bem-vindo a mais uma edição aqui no programa Pergunta que eu respondo na tarde de hoje, assim como posso dizer, né? Ah, já é noite, já é noite, já é noite. Muito obrigado a todos que estão a acompanhar e também que estão a seguir a página aqui no Facebook, tanto como no YouTube, dizer que eu sou Lázaro, o apresentador deste programa Pergunta que eu respondo. Hoje mesmo, é a mesma cena, você já sabe, né? Aqui sempre entra pessoas super, hiper, mega especial. Já deixa eu agradecer à equipe da produção que está a fazer acontecer mesmo a magia aqui da imagem. Você que está em casa, hoje você vai ouvir na primeira pessoa, né, o que tem acontecido na cidade de Chimoio e não só. Para além disso, também temos o nosso bate-papo aqui no Estúdio 74 TV Online. Você que está me acompanhando no Facebook mesmo, comenta, partilha, deixa aquele seu. Aquela sua dúvida aí. Né? Porque hoje temos nosso convidado super, hiper, mega especial. Não quero levar mesmo muito tempo aqui, quero deixar espaço para o nosso mano, o nosso amador daqui a se apresentar, a apresentar na bondade, meu mano. Saudações a todos que estão ligados no nosso programa. Me permitam, eu agradeço à equipe de produção, né? É sempre um privilégio e um prazer sempre estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Vocês me deram uma taça. Vamos lá. Uau, hein? Ouviram, hein? Aqui é Estúdio 74 TV Online. Não se dispensa, hein? Aqui não se dispensa mesmo apresentações. Tony Caracaça. Uau. Tony, eu posso te chamar mesmo de Sim, Caracaça. pode, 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 Posso, sim, né? pode. Caracaça. Uau. Por que mesmo esse nome de Caracaça? Carcaça, porque, para ser sincero, alguém me atribuiu, né? Ok? No início, por causa da aparelhagem que eu usava, era meio assim, maneiro e tal. Uau! Sim, então, chama então DJ de carcaça, de carcaça, de carcaça, vou ficar assim. DJ, Uau! Uau! então, Tony é meu nome, lembro de mim. Ok? Alguns pensam que vem de Antônio? Não, de Hamilton. Eu sou Hamilton José Daniel. Então, Tony, é como me chamavam na infância. E ficou assim, Tony Carcaça. Carcaça artístico, Tony. Uau! Sim. Uau! Uau! É espetacular, hein? DJ Tony Caracaça. Chamava de tipo Caracaça porque carregava aparelhos. Aparelhos que faziam o mundo mesmo barulho. Fazer um barulho, mas a aparência também assim. Vamos ser sinceros. Ok? Assim. Digo assim. Nos dias atuais existe muita coisa bonita e tal, mas antigamente tudo era um assunto. Ok? Lembro que ainda se usava painéis, rádio, né? Reprodutores. Muito. Era muito problema de poder de viagem, para ser sincero. Uau. Então, eu tinha uma que, enfim, dava para fazer alguma coisinha. Então, o nome surge daí. Uau, Sim. uau, uau. Desde quando que iniciou mesmo essa carreira de DJ? Uau. 13 anos. Mais de 13 anos. Mas a levar a sério já, ganhar algum dinheirinho, ganhei uns, sei lá, de 10, 11 anos. Uau. Sim. Ganhar algum dinheirinho, é bom. Já saí de longe mesmo, né? Sim. Não Hã? é longe, a promessa é grande. Uau, estamos saindo de longe mesmo. Sim. Para quem que está lá em casa aí, a pessoa aqui, epa, nosso mano aqui é novo. É longe, 2013, não é fácil. O Uau. corpo sei que é pequeno, mas enfim. Uau, falando nas misturas, Sim. as músicas que têm misturado são variáveis ou mesmo seguem o ritmo afro? Não, é assim. Eu digo, um bom DJ fica preparado para tudo, porque ele não conhece. Então, sendo assim, eu estou preparado para o que dele vier. Se ele chama para um evento, vamos tocar lá música indiana, eu tenho que ter música indiana. Só lá que eu vi música chinesa, música nigeriana, eu tinha que ter música nigeriana. Então, veja o que vê, eu vou tocar. Uau, Sim. uau. Mas sendo o mesmo DJ, alguém te contratando, né? Sim. Para certo trabalho de tocar. Eu quero acreditar que
lá não vão te falar qual é o povo que está lá. Claro, claro, claro. Vai descobrir lá. É surpresa para ti também. Ok, sim. Ok. E é por essa razão que tem que estar preparado para o que der e vir. Uau. Nunca se conhece ao certo o que o pessoal lá espera de ti. Claro, tem que sempre superar um bocado, né? Uau. Tem algumas perguntinhas que a gente faz novo. Já vou deixar a dica para os mais também que vai usar. Ah, sim. Eu sempre pergunto aos clientes, que tipo de jeito vai sair, né? Ou há de ser, né? Com antecedência. Ah, é um batizado, qualquer coisa assim. Ok, ok. Por exemplo, se for um engalamento, eu pergunto, família, teu marido, de onde sai? É de Nampula, né? Eu já tenho faixas de Nampula desde 12. Ok. Não sei o que. E você, tua família, de onde é? Ah, nós somos da Beira. Mandar um pouco de macena, não sei o que queijo, hein? Eu gosto deste troço. Depois vou tocando o quê? O que está a dar, né? Por ok. Uau! Mas falando em tocar mesmo. Sim. A música. Tem. Como posso dizer mesmo? Ela tem seguido sequência da música ou mesmo é tocar porque existem as músicas mesmo no computador, no display? Não. É assim, senão todo mundo que tem música no telefone, okay, ou que tem um simples computador já é DJ, não é isso? Ah. DJ é muito mais do que isso. DJ é muito mais do que isso. Se for display no telefone, achas que é DJ? Não. Tens um computador em casa, isso faz de ti um DJ? Também não. DJ é uma arte. Ok. Uma arte de você conectar 50, 100 pessoas. Ok, sem querer mesmo cortar seu fio de pensamento. Deixa-me aqui uma questão a dar, né? O que é ser DJ mesmo? Porque há muitos lá em casa, basta ter PC com aquele, como chama, virtual, sei lá, já pensa que é DJ. O que é DJ? No meu jeito, né, de entender, DJ é sigla, né? Tipo, como chama? Disco jockey. Disco jockey é alguém que brinca com discos. Ok. Quer dizer, brincar com música. É assim? Ok. Então, disc jockey, DJ. Um DJ tem que ter a capacidade de poder juntar atualidade, né? Ok. E o que o pessoal quer aí? É por essa razão que tem a expressão leitura de pista. Ok. Que idade tem o pessoal? Que tipo de evento é isso? O evento dita também a idade do pessoal que lá vai estar. Ok. Sim. O casamento não vão ficar lá, sei lá, 80 jovens e 20 pessoas crescidas. Não. Vai variando assim. Né? Uau. Então é por aí. Vocês que estão em casa aprendam aqui, hein? Ser DJ não é só ter laptop em casa, começar a ver. Começar a dar isso aqui play. Uau. Indo mesmo nessa área mesmo de DJ. Existe uma regra ao tocar para o povo dançar ou a pista que vais trocar a música? Existe uma regra a se usar no meio de tocar as músicas? Para ser sincero, não. Depende da tua criatividade e teu jeito de fazer a coisa. Ok. Ninguém precisa ser igual a ninguém. Ninguém precisa ser igual a ninguém. Também não teria graça, eu acho. Então, cada um faz do jeito que sabe, né? A finalidade é pôr o pessoal a dançar, pôr o pico em pé. Uau, sim, eu digo. Mas existem aquelas pessoas que, por exemplo, os DJs estão a tocar. Sim. Ele gostou uma música e a única. Sim. Como tem lidado para dar essa pessoa mesmo aquilo que ele merece? Porque há pessoas que sempre mandam repetir a música, mas o povo. Então, os DJ, como tem lidado mesmo com esse tipo de gente? Não tem como, vai ter que sacrificar ele um bocado. Ok? Porque é assim: já pensou se as pessoas que confeccionam a comida, né? As refeições, então, para esses eventos, fazem muitos pratos. Por quê? Porque também as pessoas são diversas. Okay. Você não sabe quem gosta disso, quem gosta daquilo. A pessoa vai lá e serve-se. É por essa razão que também tem essa variedade de música. Nem todo mundo gosta de amapiano. Nem todo mundo gosta de kizomba e afro house. Okay. Então você vai ter que diversificar ali. Por mais que ele não, sei lá, não saia aí satisfeito porque gostaria de ouvir muitas, né? Mas, pelo menos já de ouvir uma e duas, é isso.
Uau. Sim, é por aí. Uau. Então não tem um... Eu acho que não tem. Não tem. Não tem. Uau. Nós somos a Estúdio TN4 TV Online. Desde já deixa eu agradecer a você que está a me acompanhar aqui. Comente, comente, comente. E partilhe também o programa, porque hoje temos tudo para entregar a vocês que estão em casa acompanhando o mesmo programa. Pergunta que eu respondo na noite de hoje, que é sábado, hein? Sábado, sábado, sábado sim, sábado sim. Ah, voltamos mesmo na música, né? Na música, ao tocar. Existe aquele povo que esse querem mapiano, esse tem levantado, põe marabenta, esse tem levantado. Então, como DJ, qual é a posição que levas para esse povo? Porque aí são vários povos a pedir músicas diferentes. É assim, primeiro, há que organizar okay. Um evento. Né? Ele se tem a responsabilidade, primeiro, de estar eu. Qualquer evento. Se for um evento privado, o que estou mais focado nos dias atrás, é um casamento. Seja a chegada de convidados, okay. Os DJ. Mas por uma música calma, não sei o que, pode até pôr essa mapeada e tal, não sei o que. Todo pessoal daí começa um evento, né? Uau. Começa um evento, vai tocar numa coisa mais calma, mais, um volume mais baixo também, para as pessoas poderem conversar. Ok. Ele se vai fazer a coisa, tipo, organizar tudo, né? Serve, come-se, não sei o que, depois vai levantar também devagar. Uau, sim. Tá indo aí. Agora se diz que. Sei lá. Nada a ver. Vamos me perguntar para ver coisa que é muita coisa, né? Uau. Mas para os que fazem essa arte, sabe? Que é por aí. É por aí. Uau! Uau, fica a dica, é por aí mesmo, né? Levando o povo do jeito que. Yeah, é por aí. Quero fugir um pouco do nosso assunto aqui, que é a música. Queremos tocar um pouco a cidade de Chimoio, hein? Como alguns já disseram aqui no programa, nas edições passadas aqui. O que tu acha de Chimoio? A união okay. Na parte mesmo de música. Okay. Certo. A pergunta, eu acho que seria assim. União entre DJs e entre músicos? Entre músicos, estamos a falar na arte. Sim. Assim. Ok. Na arte? Sim. Não parece uma pergunta, aliás, não parece, né? Está sendo uma pergunta muito difícil, mas é. Eu gostaria de falar por todos. Eu não vejo muita opinião. Okay. Minha parte, a minha opinião é: vamos desculpar qualquer coisa que eu não concordo também. Respeito. Não vejo muita união, porque. Vamos só ver aqui. Ok? Quantos artistas daqui do Chimoio, de um certo calibre, assim, fazem featuring. Featuring é tipo participação. Certo. Um na música do outro. Eu nunca vi o Gibson a fazer uma participação ou agir da Manigo num som do Gibson. Okay. O Barregudo num som de quê? Nós queremos ver essas coisas. Isso é que mostra que o pessoal está unido, né? Certo. Então, é por aí. Eu ainda não vi isso. E o Célio, né? Célio Figueiredo aí, um dedilhado na música de não sei quem. Certo. Nós queremos ver essas coisas. Uau. Eu acho que o pessoal também acho que gostaria, né? E podia, se calhar, mostrar, o pessoal está unido aqui. Agora cada um puxa por si aqui. Uau. Um encosta para o partido, porque fala, sei lá. Outro encosta porque é para dentro, para a influência, onde. Então vai indo. Uau. Aí, cada pessoa faz essa matéria. Significa que? É luva-luva. É luva-luva. É luva-luva. Cada um vai dizer que sabe. Uau, uau, uau. O nosso DJ que está entregando com tudo. Então, para mesmo afirmar. Esta questão quer dizer que na cidade de Chimoio não há união. Na minha opinião, não há união nenhuma. Ok? Porque ninguém senta com ninguém para poder, sei lá, traçar uma coisa de final de semana ou alguma coisinha assim. Não tem nada a ver. É um grupinho. Um grupinho ali, outro ali, outro ali, vai. Uau, sim. Uau, uau, uau. Mas se não há união mesmo, o que, que deve se fazer para sermos unânimes? É complicado. É esse pessoal. Certo. Artista. Artista, yeah, é complicado. Ok? Yeah, é complicado. Por exemplo, sou assim. Por exemplo, eu sou DJ.
Você senta comigo 17 horas, eu chego aqui 18h30. Deve ser complicado. Uau! Você chama ele para uma conversa, uma ideia que tu vês, ele chega aí e já quer exigir coisas. Mas eu vou lá me chamar, não tem nem água, nem nada, nem nada. Não. É aquela conversa daquele dia só não vai surtir outro efeito, sei lá, uma segunda reunião ou coisa do gênero, não vai aparecer. Uau! Então, é complicado. Não sei ao certo o que se deve fazer, mas seria muito bom ver o pessoal todo lindo, né? Certo. É. Eu falo mais de DJs, por exemplo, do mesmo jeito que funciona com os artistas, certo. Né? Músicos, certo. Também funciona com DJs. Ok. Nós somos da banda X, eles são da banda Y, e vai indo. Este e aquele. Okay. Então, tudo bem. Vamos trabalhar, a ideia é trabalhar. Mas desse jeito não vamos longe. É. Ok. Não vamos longe. É. Uau. É por essa razão que não tem nenhum DJ do Chimoio que vai para pôr música onde, por exemplo, vai para Maputo, vai para Nampula. Podia um e o outro, sim, mas fosse o próprio, dinheiro no bolso, essas coisas, não sei o quê. E chega lá, fecha o mercado, diz que no Chimoio já não tem mais outro, eu sou o único. Uau! Então, é por aí, que união é essa? Você diz, eu sou o mal, sou o besta, lá não existe mais. Parece que o Chimoio é uma selva, uma zona, qualquer coisa assim. Então, é complicado, né? Uau. Produção, prepara mesmo aquela imagem aí, queremos falar mesmo em torno mesmo de dia 17, né? Se não estou erro, da nossa cidade, hein? Da nossa cidade. Vamos pegar mesmo para nós vermos se aqui na cidade de Chimoio há união ou não. Porque há pessoas que estão a reclamar, né? Estão a falar. Não posso citar o nome mesmo, mas estão a reclamar. A produção prepara aí a imagem. Cartaz, assim como posso dizer, dia da cidade de Chimoio. E brevemente mesmo, olha, ver o espetáculo aqui. Estou vendo um estado cheio. Mahala para hoje. Quem não vai querer? Falando mesmo do dia da cidade de Chimoio. Hein? Como é que estás a ver mesmo o assunto da dia da cidade de Chimoio? É uma festa, bem-vinda. Ok. É mais um aniversário da nossa cidade. Mas tem muito de, sei lá, tráfico de influência, eu diria. Não sei se a expressão é essa, mas é isso, tráfico de influência. Porque são músicos, posso dizer assim, alguns merecedores, né? Pelo trabalho que estão a fazer. Certo. Alguns nem tanto. Enfim, é uma festa rara, né? Como acabou de dizer. Sim. É por essa razão que muitas pessoas já não reclamam muito. Enfim, vamos lá. Vamos lá, só para ver. Tinha que dar, sei lá, boa alimentação, né? Batata frita toda hora. Ano passado, os mesmos artistas que estiveram. Esse ano também é ide. Daqui a mais algum tempinho também, se calhar. Então não é assim, né? Eu, pelo menos, o meu jeito de ver. Ok. Por exemplo, se permitam, não permitam. Fica um pouco de coisa. O Mr. Ball, no ano passado, esteve cá. O John Finger também. E, por exemplo, o pessoal aqui de casa. Eu pessoalmente. Então, o que é de novo nesse ano aqui? O que é de novo? Os artistas são mesmos, né? Certo. Sim. Quem é que se hoje aqui, sei lá, se o pessoal ainda escuta a música dele, se tem algum novo que está aqui, uau. Eu não sei. Vamos desculpar, pessoal. Cada um com a sua opinião, né? Eu vou falar aqui, uau. Na minha humilde opinião. Mas o MC Roger está aí. Não sei se as pessoas ainda vão. Né? Escuta a música dele, alguma música nova? Eu não sei. Agora vamos lá para ver os filhos de casa. Se eu for estar lá, né? Eu vou para ver os filhos de casa. Uau! Sim, vou lá para ver os filhos de casa. Tocando o mesmo assunto, se a produção permitir aqui tocar o nosso mano aí, MC Roger. Uau! MC Roger! Normalmente, ou nesses dias atuais, qual é a música mesmo que ele faz para que o povo goste? É isso que eu não saberia dizer agora. Mas é assim, a última música que se calhar criou um certo furor foi com o Mr. Ball, o casamento. E no Inova. Já tem um certo tempinho a rodar aí. A música é boa. Okay. Mas já tem um tempinho, o pessoal já conhece. Uau. Sim. Quem tem a seria uma música, até um álbum do Twenty Fingers. Um álbum African Boy, uma coisa assim. Um álbum muito nice, por acaso. Uau. Não tem a música promocional, uau, eu acho. Uma música uau, então. Ah,
Ele pelo menos já é merecedor. Ok. Nesse bar vamos ouvir o que é. Sei lá. Meu assunto. Show! Uau! Show aí de graça, não estou a reclamar, mas uau. É uau! Por que não? Um suraje, né? Um suraje. Não só, aqui na cidade de Chimoio temos muitos, né? Ah, com certeza. Temos muitos, estão um escondidos. Ah, é por essa razão que puseram ali, né? Se calhar os pessoal estão contemplados, nós não sabemos, tem por isso aí. Tem. E muitos artistas locais. Só não sabem saber quais são os artistas locais. Uau! Yeah. Não só, né? Por acaso o cartaz está tá bonito, algumas pessoas são merecedoras, muito filhas, né? Como é que é? Narciso, né? A música para a vida é sucesso, não é segredo para ninguém. Good Boy também, que está muito popular e o pessoal gosta. É isso, uma Mapengue também tem uma mensagem muito boa para a camada mais madura, né? Um pouco mais assim. Está a trabalhar, vamos embora. É isso. A gente, se mudasse um bocado esse cardápio, né? É a boa alimentação, mais uma vez. Não é batata frita de outra hora. Sem fingas esse ano, próximo ano, de novo, né? Uau! Querendo mesmo falar, vamos mesmo puxar-me junto aqui. Na sua humilde opinião. Sim. É? Na sua humilde opinião, eu respeito isso também. Quais artistas que você acharia ou que você gostaria que fosse a ser colocado na cartaz? Para além desses. Eu digo assim. Eu gostaria, né? Que respeitassem mais os artistas locais. Ok? Sim. Desde fora, um e o outro, tudo bem. Só para quebrar um bocado esse clima de ação de casa, são de casa, conhecemos todos. Mas respeitem muito o artista de casa. Porque o que acontece? Quanto mais artistas de fora vêm para o evento, mais o bolo, a fatia do bolo fica fina. Okay. Digo, o cachê dos artistas baixa mais. Certo. Porque os artistas de fora têm muita exigência. São voos, hospedagem, né? Hotéis, essas coisas todas. A logística toda é muito alta, o cachê também é muito alto. Uau. Né? Porque na verdade esses artistas que estão no auge hoje, que estão no topo, posso assim dizer. Não cobra menos que 100 mil meticais. Uau! Sim, 80, 100 mil meticais por aí. Então, 100 mil meticais. Chama 3 artistas, são 300. Mas o artista de casa nem 10 mil recebe. Uau. O artista de casa nem 10 mil recebe. Eu não sei se alguém tem um contrato, né? Porque existe um contrato em que você assina. Termo de quê? Compromisso. E não tem hábito de dar a cópia. O contratado fica com uma cópia, certo. O contratado também fica com uma cópia. Não tem hábito de dar ao contratado, okay. Uma cópia. Okay. Eles ficam com? Estão com essa ordem. Sempre podem demorar, por exemplo, 2 anos sem pagar. Você vai ter que reivindicar aonde? Ainda vamos pagar, estamos a processar e tal, não sei o quê. Se calhar a ideia é sempre não dar problema mesmo, né? Mas não é certo. Então, eles ditam um cachê primeiro para ti. O artista de fora eles ligam, precisamos de ti, sei lá, para dia X e tal. Acertam o cachê. Okay. Mas para o artista local não. Já é um tremendo desrespeito. Chega para ti, epa, nós achamos que você tem que atuar, nós estás contemplado e epa, aqui tem 2.500 meticais ou 4.000 meticais. Ok, sem querer mesmo cortar seu fio de pensamento, me apareceu uma questão aqui. Entre os artistas e os bosses, assim como posso dizer, quem tem de cobrar o cachê ou de dizer o cachê? Quem diz o cachê é o artista. Okay. A obra é dele. Certo. Sim, a obra é dele. Eu não vou chegar para ti, fizeste um quadro aqui, uma coisa assim, dizer para ti, eu esse quadro aqui posso pagar 2.000 meticais. Não, eu sei quanto material eu usei, o que eu usei, para ficar assim do jeito que está e tal. Se você gosta da peça, respeito o artista. A música, a partir da instrumental, né? É instrumental, composição e tudo mais, masterização, divulgação da música e do artista. Uau. É dinheiro. Estar aqui então numa tela, numa televisão, sei lá, não é barato não. Só de sair de casa para aqui já é um custo. Ir e voltar é um custo. Você está no estúdio, perder noite e tal com o produtor,
Então é por aí, vamos respeitar artistas. Uau, uau, uau. Então, os artistas que recebem mesmo esse cachê que são determinados, não serão esses que estão a matar mesmo a arte? Digo assim, mano. Vamos ser francos, cadinhos. Chega alguém para mim e diz: eu vou te dar 10 mil metcash. Você está me vendo X. Eu sei que não é justo. Ok? Olhando para todo aquele tempo que eu levo a baixar música, já fazer isso, mas aquilo, tenho material caro, né? E há tudo isso aí, eu tinha que estar bem apresentado, vou perder muito. Não é? Não é justo. Mas enfim, se eu não receber, há de vir alguém que se calhar pode tocar por metade do valor. Esse uau! Sim, é uau. Então é melhor eu segurar. Então eles sabem da nossa fome. Eles sabem da nossa fome. Ok? Se apegar ou não? Se assegurar de música. Certo. Se faz alguma coisinha, fazem uma boladinha, alguém tem uma barata, tem uma banca, qualquer coisa assim. Então quando vê esse 5, 10, 10, 20, sei lá, 20 não chega, nunca ouvi. Não, é. Uau, só de fora e que. Ah, de fora estou dizendo que eu falo de 100. Uau. Mas ficar de casa 10. Yeah. Até se calhar se dividirem com banda. Oh. Uau. Sim. Agora banda são 5, 6 pessoas para cima. Como é que vocês vão dividir 10 mil metros? Mas o certo não seria esses de casa receber mais valor do que de fora? Seria melhor, porque o artista local podia estar em pé de igualdade com o artista que vem. Ok. No quesito qualidade, ele podia procurar gravar nos estúdios com mais qualidade. Podia procurar se apresentar da melhor maneira possível. Uau. Né? O artista local apresenta-se como um mulueno, porque ele recebe 5 mil metcais. Ele quer deixar 2 mil em casa, quer dar bailarino mil né? Uau, uau, ele, uau. Quer beber alguma coisinha no bastidor, porque eles nem chegam a dar água. Ok. Ah, em alguns eventos nem dão, outros fazem um peixe, não sei se tem em casa, família. Não vamos fazer isso. Arte. Esse dinheiro não está saindo do bolso de alguém. Quero acreditar eu, está saindo. Tem um orçamento feito, não é? Não pode sentir dor. Não pode sentir dor. Uau. O dinheiro não vem do bolso de alguém. Ah, eu vou até entender se um promotor disser, ah, faltou água, faltou qualquer coisa. Tá? Tudo bem, é um promotor, é alguém. Talvez, sei lá, alguma coisa mudou, se alguém ficou sem recurso, essas coisas. Ok. Mas qual é a instituição? Yeah, é complicado. Uau. Estamos mesmo aqui na nossa reta final do nosso programa, visto que mesmo estamos aqui com o nosso convidado super, hiper, mega especial, do Carcaça. Ele mesmo está a deixar tudo aqui, né? Está a deixar acontecer. Yeah, vamos mudar. Vamos mudar, família. Eu também quero apoiar aqui. Vamos mudar. Não é certo. Voltamos mesmo sobre a nossa cidade de Chimoio, né? Cujo que vai mesmo rolar esse show, né? Esse show. Na sua humilde opinião, dentre os músicos que estão aí mesmo na capa, eu acho que já viu a capa, sim, né? Eu quero que mencione dois, mas vão ser dois mesmo. Agora que você acha e vem que esses aqui vão levantar o povo. Se esses passarem, tudo vai ficar água morna. Não quero criar, sei lá. Certo. É o meu jeito de olhar a coisa. Eu vim ficar no chão. Certo. Ficar no chão. Ando na noite, percebo como é que. O Mr. Bau já não está com aquele gás todo. Para nós, cara. Talvez lá no sul, já não está com aquele gás que eu tinha. Uau. As músicas. Ainda temos as músicas, sim. Mas o gás já está diferente. Ok? Diferente. Ten Fingers. Uau. Põe o olho. Mas, acreditando, né? Sabendo nós que o evento vai ser frio. Mahalo. Lá vai ter massa, vai ter pessoal de zonas, não sei o quê. Quem vai fazer sucesso? É Good Boy? Não digo sucesso, de arrebentar mesmo e criar calor para os de fora. Uau. É melhor que atuem primeiro os de fora, até para deixarem eles fora. Porque senão, depois deles, não vai haver nada. Good Boy e Narciso. Esses vão
fazer a casa cair, com certeza. Não. Uau. Porque o pessoal, eu quero adotar aqui, a música do Narciso, né? Yeah. Eu acho que não há nenhuma banda, ou não há nenhum canto do Chimoio ou dos Lips, assim, que a música não chegou até lá. Certo. O pessoal gosta. Ah, por que razão, é pá? A música é boa, é isso. Música. Só se identificou. Estão aí mesmo dois artistas que vão levantar, cuidado, vão levantar a cidade de Chimoio e vai ficar quente, vai ficar quente. Eu também quero acreditar que vai ficar quente depois desses. Não sei se vai ficar, talvez. Mas tocando mesmo no assunto dos artistas mesmo que vão subindo no palco, visto que o nosso mano, o nosso líder, né? Não está a encostar mesmo na lista, eu já não sei porquê. Talvez mesmo ele foi excluído este ano, já não sei. Estamos a falar do nosso mano, hein? O nosso mano. Você já conhece, quando eu falo de mano lá, você já conhece quem carrega aqui na cidade de Chimoio, né? Mas não te vejo. Todos os eventos eu tenho visto aí capas por aí, mas hoje não estou a ver aqui. A produção, muito obrigado mesmo por colocar a capa. Não estou a ver nosso mano. Fargudo. Será que está doente? O nosso mano Bargudo está doente? Eu não gostaria muito de falar, né? Certo. Ele, porque seria ele a... Sim. Sim, mas então, em todo caso, se calhar alguma coisa onde ele não... Eu acredito que ele tem conhecimento disso. Ok. Sim, tem conhecimento disso e se calhar ele poderia... Muito bem. Está lá. Alguma coisa não está bem. Não só do Bargudo, tem o Gibson, né? Tem muitos outros. Já que disseram ali, né? Escreveram por baixo do cartaz, que haverá muitos artistas. Se calhar eles vão fazer parte do evento. Não sei. Mas no cartaz, ele como, sei lá, cabeça do cartaz, estão aí, nós tratamos a ver, todos nós conseguimos ver quem são, né? Certo. Sim. Então, alguma coisa não está bem. Não está bem. Porque digo assim, não sei se o pessoal que está em frente do evento entende, né? Ou estão aí porque sei lá, o tio Y, porque sei lá, fiquei muito tempo a fazer coisa aí, xixi no partido. Nós também somos, sei lá, camaradas e tal, essas coisas todas, né? Mas não tem nada a ver com o assunto de quem? Vamos encostar um bocado aí, vamos trabalhar. Au. O que estraga é isso? É porque eu conheço a ti? Mas eu sei quem faz bom trabalho. Não vou procurar o que faz melhor trabalho. Não, eu vou chamar ele porque eu conheço. Ok. Sim. Vou chamar ele porque eu conheço. Então, e a coisa vai começar a desandar ali mesmo. O cachê já. Ah, houve uma puta. 70. Lá, eu tive 2 paus. Eu tive 3 paus. Está aqui 2.000. Aliás, está aqui 1.500. E eu fico com outra parte. É por essa razão que existe isso. Então, quer dizer que aqui os mafiosos são promotores? Sim. Não, só, aqui não digo promotor, comissão organizadora. Ok. A comissão da organizadora, e não sei da cultura, não diria. Ok. Não diria. Comissão organizadora é onde falha-se muita coisa. Uau. Porque quem está a planificar a coisa? Pouco sabe. Né? Pouco sabe. Tem detalhes. As coisas começam a desandar nos detalhes. Começam a desandar nos detalhes. Planeja um show, a pagar, sim, tudo bem, mas não tem como o artista ir para lá e voltar. Tá bom. Se tem como ir para lá, não tem como você. Não tem nada para tomar, nem para comer. Uau! Mas tem que estar lá das 14 até se calhar 10 horas. Porque você não tem hora, você não tem. Não fizeram lá em nada, você não sabe a hora em que você vai atuar. Você não sabe a hora em que vai atuar. Então você tem que estar lá, se não chamam o teu nome, não. Fica mal, né? Certo. Parece ser desorganizado. Então, não tem nada a ver. A organização é que tem que fazer nada. Artista X, a subir a hora X, Y e tal. Tempo de atuação em X, X. O artista sai de casa, né? Vai até o ponto onde, sei lá, vai pegar o transporte vem pegar, pega um número de artistas. Ele está lá na hora, aguarda 15, 20 minutos no bastidor e já está. Atua, pode fazer das suas. Quem encostar num cantinho assim, quem não para onde. É para cada um já na vibe dele. Uau. É, por aí. Somos a Studio 74 TV Online.
Já deixa eu agradecer mais uma vez a todos que estão a acompanhar aqui, dizer que estamos na reta final do nosso programa. Antes mesmo de nós fechar o nosso programa, 5 DJs, vou dar um membro a DJs, hein? Depois vamos tocar músicos também, para nós fechar o nosso programa aqui. 5 DJs, alguém que você conhece aqui na cidade de Chimoio, que faz um bom trabalho, assim como você. Opa! Uau! Sim. Sim. Tem muitos DJs que estão a fazer bom trabalho. Pena que alguns não são profissionais, né? Certo. Porque profissional é assim. Tem só que olha para mim e diz, mas quem é esse que está a falar aí? Está bem. Eu sou a pessoa que tem uma família, que tem casa, um negócio, tudo graças à música. Então, digo assim. Muitos são a fazer trabalho bom, mas ainda não são profissionais. Eu vou falar dos profissionais, certo, que estão a levar assunto DJ, né? Como profissão, como arte. Não como, sei lá, uma hora tem uma hora vaga, não tem nada para fazer, vou, ok? Esse é um armador. Esse não é profissional. Okay. Não, o que tu faz profissional não é o material, né? É verdade. E tem muitas pessoas que podem até ter material e não serem DJs profissionais, simplesmente gostam da vida. Então, vou falar de DJs profissionais. Eu admiro muito DJ. Por mais que outros vão dizer, para não toca nada, eba, cada um com o vibe dele, com o jeito dele de olhar a coisa. Eu admiro muito DJ Ru. Se fores a ver DJ Ru num cartaz, ou daqui até meu irmão, ele já recebeu dinheiro. Uau! Ele já recebeu dinheiro. Diferente, né? Digo isso, é uma coisa que eu admiro e gosto, aprecio. Não me vejo por aí em cartaz, não. Promotores de evento têm hábito de te mandar cartaz no PVT, brevemente. Dizem, e aí, a grama é boa assim, então. Depois eu dizia, não, então manda lá, ok? Manda lá que eu for, ok? E logotipo, vou te anexar ali. Eu não estou para fazer mais nome, não me vou fazer com ele o quê? Mesmo se eu ficar popular com umas pessoas, só vão me cobrar. Ah, estás mal apresentado, mas vais ficar assim mesmo se eu gajo muito popular. Sim, fala, mas não dá dinheiro. Tem dinheiro, está bem? Ok. Então, promotores, groove, Simone Groove, não tem promotor que está a pagar. Artistas locais, vamos esquecer, deixa estar isso. Esse assunto já tem barbas brancas, meio duas. Vamos deixar estar. Então, eu admiro todo o DJ. Quem que sabe, quando for a sair de casa, é para fazer dinheiro. É verdade, mas DJ Ru primeiro tem comportamento de um gajo profissional. Independentemente de você gostar do trabalho dele ou não, isso já é outro assunto. Uau. Mas ele é profissional. Primeiro, primeiro ele tem um comportamento. Mas tem. Brice também está vivendo. Está vivendo. Agora, resta saber o restante, né? Okay. Por acaso conheço muitos. Todo mundo diz que está a ser pago, mas nós conhecemos os promotores que pagam. Né? Então fica complicado saber para quem realmente está a receber e quem não está. Uau! Já está complicado. Uau! Estamos mesmo na reta final do nosso programa. Beijinho e abraço para quem vai. Primeiro, para começar, para a minha família, né? E para esse público maravilhoso que está do outro lado, vamos ver. Muito obrigado por continuar ligado. E é isso. Uau. Antes de fechar mesmo o programa, onde vamos jogar? Eu agora estou mais focado em assuntos de festas privadas. Né? Okay. É por essa razão que já não me vem a cantar. Não estou parado. Estou em silêncio, mas estou trabalhando. Okay. Estou em silêncio, mas estou trabalhando. Está-se a trabalhar em silêncio? Estou a trabalhar em silêncio. Há dias a pouco estava com o meu elenco em Machado, né? Estávamos lá com músicos de Zimbábue e tal, mas alguns artistas daqui. Está a acontecer. A ideia é irmos lá onde tem o dinheiro. Agora, se for, sei lá, na zona, onde nós vamos estar lá. O importante é. Onde há trabalho. Ok. É. Uau. Mas se existir alguém querer chamar mesmo o nosso DJ. Tem carcaça para vir tocar para nós. Eles podem? Sim, pode. Até o Pablo quer deixar o meu contato. Sempre, para quem é interessado. Disponham.
meu contato é 84 87 60 6 88. Repito, 84 87 60 6 88. Obrigado. Uau. Ligue mesmo, ligue, mas ligue para assunto sério, né? Acredito que eu queria só saudar. Ah, não, ligue. Uau. É, eu sou o Lázaro do programa, pergunta que eu respondi desta forma que nós estamos a fechar o programa no dia de hoje, sábado sim. Yeah, se bebas não conduzam, então se conduzam não beba. É assim. Também, feliz aniversário para quem completou o ano hoje. Não sei quem, mas enfim, até lá. Até na próxima edição com mais novidade aqui no Estúdio 104 TV Online. Tchau!